arraiar. Essa semana nós vamos estudar a letrinha F. Sim, a letrinha F. F de Fernanda, F de feijão, F de foca e F de fogueira. Sim, F de fogueira. A fogueira será a nossa palavrinha-chave da semana. Eu vou convidar vocês a construir uma fogueira. Sim, essa fogueirinha aqui, olha só. Ela vai nos ajudar a lembrar sempre da letrinha F e também a pular fogueira. Vamos ver o que nós vamos precisar para construir a nossa fogueirinha? Nós vamos precisar de 4 palitos de picolé, uma folha, tesoura, cola, um pedacinho de barbante, canetinha ou lápis e um prendedor de roupa. Vamos colocar um pouquinho de cola nos palitos de picolé. Iremos colar formando um jogo da velha. Um adulto irá fazer riscos na folha. A folha será riscada 8 vezes. Você irá pegar a sua tesourinha e cuidadosamente irá recortar a folha do seu jeitinho. Você terá 8 tirinhas. Você irá escrever a letra F em todas as tirinhas do seu jeitinho. E lembre-se, a letrinha F é um pauzinho, cortou e cortou. Agora, com a ajuda de um adulto, nós iremos colar as tirinhas nos palitos de picolé. Nós iremos pegar as tirinhas e vamos colá-las com a letra F para baixo. Vamos colá-la uma a uma, sempre usando um pouquinho de cola. Ao final, a nossa colagem irá aparecer um asterisco. Um adulto irá pegar as tirinhas e juntá-las em uma das mãos. Vai usar o prendedor de roupas para as tirinhas não se soltarem. Depois, vai pegar o pedacinho de barbante e amarrar as tirinhas. Depois, é só tirar o prendedor de roupas, que a nossa fogueira vai estar prontinha. Ah, é tão bom quando a gente consegue construir algo, não é? Eu tenho certeza que você vai conseguir fazer a nossa fogueirinha. E ela sempre será uma lembrança para a gente não se esquecer de como se escreve a letrinha F. Depois da nossa fogueirinha pronta, você pode chamar a sua família para pular fogueira junto com você. Eu vou ficar aqui ansiosa esperando ver o seu trabalho. Beijinhos e boa atividade!